casa. Já tá em casa, velho? Vou de casa. Não repete não, velho. Vou de casa. Opa, e aí, boa tarde. Ei, boa tarde. É o quê? A porta tá vindo aqui. Tô entrando aqui, tá bom de endereçar, não? Rapaz, eu fico com medo de sair, foi, eu pensei que você era da Coelba, viu? Ih, pai, isso não, pai. Eu trabalho em empresa, sou empresa de tratores. É pra quê? Pra que você falou que você está em empresa? Eu endereço estrada, esse negócio aí. Aí, você tá de estrada? É. Sim, você é pra quê? Porque aqui não tem estrada. Eu tava vendo aqui, eu tava vendo aqui, essa aqui tá meio barriada. Aí, se quiser que eu endereço a estrada. No caso, você vai ficar pra passar um carro maior, tal? É, tal, é, um caminhão, um negócio assim. Mas no caso de máquina, você tá fazendo máquina? É, eu tô uma máquina novinha em casa, novinha, novinha, novinha lá na empresa. Mas quer fazer a gente até isso aqui. É, isso aqui, ó. Por causa daquele jeito. Bonitona. Mas uma máquina fez autorizada mesmo? Claro que é autorizada. Sua máquina é nova mesmo? Nova, nova, nova da loja. Mas você quer ajeitar isso aqui tudo aqui, ó. Eu ajeito aqui tudo aqui, que eu tava vendo aqui, rapaz. Aqui dentro vamos passar um carro, pô. Ih, eu ajeitei aqui que tá bom. E quanto vai fazer? Rapaz, sem conta. Pra você. Pra todo mundo assim, sem conta. Só que eu vi que essa chave é meio pequena aí, eu vou cobrar 100 reais. 100 reais? Eu cobro 300, 200, só que você sempre. E a máquina sua, a máquina é boa mesmo, é nova, não cabe não. Rapaz, tô lhe dizendo, eu vou vir com a máquina velha aqui pra quebrar aqui e o serviço ficar pelo meio. Rapaz, eu só tenho 20 conto. Eu disse, não, tenho 20 conto. Rapaz, não tá lá com 20 reais não. 20 conto? 20 conto é meu ROI. Tem 20 conto aqui. Não dá não. É 100 conto. 100 conto. Eu dou 20 conto agora e 80 quando você terminar o serviço. Agora, se a máquina não for nova, você me devolve o meu dinheiro. Não, a craca é nova, né? Pronto. Tô dizendo. Eu dou 20 conto e 80 quando terminar. Pronto, pronto. Vai me dar logo 20. Tá fazendo sua vista, né? Eu vou vir aqui. Eu quero ver a voada na estante da máquina, viu? Ih, pode vender logo 20 conto. Deixa eu ver aqui se tá certo. Se ele é pau. Faço não. Pai, eu vou pra cá que eu vou pegar o almoço. Daqui a pouco eu quero ver a voada. Eu quero ver a voada. Claro, meu. Vou ficar lá acertada lá. Certo. Esse moleque me roubou, bicho. Eu não tô vendo zoada de máquina. Partou óleo, foi? Rapaz, tá disse que ia buscar a máquina pra fazer o serviço. Paguei os 20 conto. Eu não tô vendo zoada, não. Eu vou lá olhar agora esse negócio. É errado, quem nunca viu? Olha ali, Nita. É, rapaz. Rapaz, eu tô esperando você ajeitar aqui a estrada. Eu tô esperando você ajeitar a estrada, rapaz. Eu não tinha aqui logo lá buscar, ele deu 20 conto, você apareceu, rapaz. Cadê a máquina, rapaz? Não tá vendo, né? Oxi. Olha onde, tá vendo a máquina, né? Oh, meu Deus do céu. Oxi, pra aí, rapaz. Pra aí. Não tá vendo a máquina aqui, não, rapaz. Ela botar com 20 velho, é um carro sério. Não tá vendo a máquina, não, rapaz? Eu vou ver se eu vejo aqui. Rapaz, tá chavendo não, ó. Não, tá chavendo não. Não, tá invisível, né? Eu não tô vendo a máquina aqui, rapaz, não. Rapaz, tu tá vendo a máquina não, é? Não. Você me disse que a máquina... Você me disse que a máquina era nova, que a máquina... Não, é nova. Eu sempre caí porque eu não tô enxergando. Eu não vi zoada. Não, rapaz, tem motor não, é? Não tem motor não, é? Rapaz, você quer ver a comida? Tá, não, rapaz, você tá brincando com minha cara, né? Tá vendo a máquina não, é? Que não é a máquina? Aí, a máquina aí, mãe. No caso, isso aqui pra você fazer entrevista? É aqui, ó. É que é só você, ó. Já ia começar aqui já, ó. Tchu. Entendeu? Essa máquina de brinquedo, tem certeza? É essa aí, pai. Você fazer entrevista aqui com essa máquina de brinquedo? É. Acho que é por exemplo que você tá levando na brincadeira, né, não? Porque... Peraí, você tá vendo o caso de brincadeira? Como é que eu tô em casa? É, pai, como é que eu tô em casa, velho? Com esse negócio que aconteceu, eu tô em casa quieto. Você chega com o seu negócio aí dentro, tem empresa, tem uma máquina pra fazer essa estrada aqui. Ah, é a máquina. Eu lhe pago 20 reais pra depois lhe dar 80. Você vem fazer outra vez com uma máquina de brinquedo. Rapaz, peraí, eu falei que a máquina é nova, não era? É, a máquina nova. É nova. Eu afirmei que era de brinquedo, não? Eu vou fazer o serviço como você mudou. Você tá brincando com minha cara, velho? Não, brincadeira não. A máquina de brinquedo, rapaz. Não, eu falei que era uma máquina, não falei que era. Novinha aí, como você falou. Não, novinha. Pra esse. Não. Essa máquina que eu... Não, eu vou quebrar. Vou quebrar o quê? Quebrar. Não, você não é doido não, é minha não, máquina aí, cara. Aí eu tô dizendo que aqui é do seu irmão, eu vou quebrar. Não, você ou não você é me dá uma 20 conto, eu quebro. Não, não, isso não, eu quebro essa máquina. Tá bom. Bom. Me dê uma 20 conto. Tá bom. E limpa o beco pra não pegar uma bala aí. Escuta aqui. Me dê um 20 conto.
fio. Me deu 20. Não, me deu a máquina primeiro. Não, me deu 20 conto. Não, a máquina primeiro. Você ia me roubar, rapaz? Não, vamos, vamos dar igual. Pronto. Igual. Viu? Igual, você é ladrão, mas eu lhe conheço. É, é. Me deu primeiro. Não, você deu igual. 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 Me deu 20.